A paz do Senhor Jesus. A paz. Quinta-feira, 1 de fevereiro de 2024. Glória a Deus, mais um dia. Jesus. Gratidão, Pai, né? Gratidão. Aleluia, por estarmos vivos. Aleluia, Senhor. Gratidão pelo nosso pão de cada dia. Aleluia. Gratidão pelo nosso lar. Gratidão, louvado seja Deus, por o Senhor estar conosco o tempo todo. Aleluia, Jesus. Gratidão por tudo, Pai. Louvado seja Deus. Meu nome é Eliane. Meu nome é Ivaneide. Peço a você que, se você não for inscrito, se inscreva, deixe o like, comente, compartilhe nossos vídeos para a gente alcançar mais e mais pessoas. Glória a Deus. Glórias a Deus, não é verdade? Deus bendito, de poder e glória, meu Pai Celestial. Oh, Jesus. O grande eu sou. Gratidão por mais um dia. O Rei dos Reis. Aquele Aleluia, que nada Jesus. É impossível. Toda honra e toda glória somente a ti, Jesus. Ô Jesus querido, médico dos médicos. Aleluia. Eu clamo a ti, meu Deus, nesta hora, advogado fiel. Aleluia, ajudador. Aquele que é rei sobre reis, único, digno. Eu clamo, meu Deus, aleluia. Aleluia, Jesus. Em nome de Jesus Cristo, que eu diminua cada dia. E que o Senhor cresça na minha vida. Operando milagres e maravilhas. Aleluia. Glória aquele que habita no esconderijo do Altíssimo, a sombra do Onipotente descansará, direi do Senhor, Ele é meu Deus. O meu refúgio, a minha fortaleza, e nele confiarei. Porque Ele te livrará do laço do passarinheiro e da peste perniciosa. Ele te cobrirá com as suas penas, debaixo das suas asas estará seguro. A sua verdade é escudo e broquel. Não temerás espanto noturno, nem seta que voe de dia, nem peste que anda na escuridão, nem mortandade que assola o meio-dia. 1.000 cairão a teu lado, 10.000 à tua direita, mas tu não serás atingido, somente com os teus olhos. Olharás e verás a recompensa dos ímpios, porque tu, Senhor, és o meu refúgio, Altíssimo, a tua habitação. Nenhum mal te sucederá, nem praga alguma chegará à tua tenda. Porque aos seus anjos dará ordem a teu respeito para te guardar em todos os teus caminhos. Eles te sustentarão nas suas mãos, para que não tropeces com teu pé em pedra. Pisarás o leão e a áspide, calcarás aos pés o filho do leão e a serpente. Pois que tão encarecidamente me amou, também o livrarei. O louei no alto retiro, porque conheceu o meu nome. Ele me invocará e eu lhe responderei, estarei com ele na angústia. Livrar-o-ei, glorificarei, dar-lhe-ei abundância de dias e lhe mostrarei a minha salvação. Aleluia, Jesus. Oh, glória a Deus. Aleluia, Jesus. Eu quero também ler Provérbios 22. Provérbios 22, 3. O avisado vê o mal e esconde-se. Mas os simples passam e sofrem a pena. O que que você entende? Que eu, sabendo que aquilo me faz mal, eu corto o caminho, eu não vou por ali, eu não participo daquilo ali, entendeu? Porque se eu teimar, eu vou pagar a pena. Eu vou pagar pela minha teimosia, né? Por aquilo que eu fiz. É como uma tentação que vem ali para a gente fazer algo que a gente fazia antes. Pois a gente sabe que vai pagar um preço se desobedecer a palavra. Se for por aquele lado. Mas muitas das vezes a pessoa vai. Teimosia. E grande é o preço que se paga. Aleluia, Jesus. Louvado seja Deus, não é verdade? Grande Deus. No Salmo 33, 20 diz assim: a nossa alma espera no Senhor. Ele é o nosso auxílio e nosso escudo. Aleluia, Jesus. Glória a Deus. Então, meu povo, a nossa esperança é o Senhor. Que tenhamos fé e também sejamos obedientes. Porque muitas das vezes a desobediência
custa caro. É um preço que se paga muitas vezes com a vida, né? Se paga com outras coisas, com sofrimento maior, né? As firmes promessas, 459. Aleluia, Jesus. De Deus os firmes são as promessas, mais firmes que as montanhas são, quando socorro terrestre cessa, os de Deus não falharão. Oh, glória. De Deus muito firmes. Aleluia. São as promessas, falhando tudo, não falharão. Se das estrelas o brilho cessa, mas as promessas brilharão. Se a fé te falta nos teus apertos, nas suas promessas, descanse em paz. Quando és tentado, estou bem certo que Cristo auxílio te traz. Aleluia. De Deus fui firmes são as promessas, falhando tudo, não falharão. Se das estrelas o brilho cessa, mas as promessas brilharão. Oh, aleluia, glória a Deus. Se a febre arde, se extingue a vida e quer a morte te arrebatar, nas suas promessas terás guarida bastante pra te abrigar. Eita, glória a Deus. Aleluia, Jesus. Aleluia, Jesus. De Deus muito firmes são as promessas, falhando tudo, não falharão. Se das estrelas o brilho cessa, mas as promessas brilharão. Promessas temos que ao céu de gozo virá levar-nos o Rei Jesus. Então ao crente fiel, corajoso, dará coroa de luz. De Deus foi firme são as promessas, falhando tudo, não falharão. Se das estrelas o brilho cessa, mas as
promessas brilharão. Glória, aleluia, oh, aleluia, Jesus. Louvado e engrandecido seja Deus. Aleluia. Vamos cantar o Cego de Jericó. Glória 476. A Deus. Aleluia, Jesus. Sabe sobre aquela palavra que eu tava falando, que eu li agora, né? Sobre aquele que vai ali pelo caminho tortuoso ali, né? E ele paga ali aquele preço. Você já viu muitas vezes o filho, a filha, está apaixonada, está gostando, e ele não vê o defeito daquela pessoa. Aí a mãe vai e diz assim, né? Que a mãe, o pai, tem um cuidado muito grande. Minha filha, ali não é uma pessoa para você. Ali não vai dar certo. Não é verdade? A mãe fala assim, né? A mãe tem uma sabedoria maior. Por quê? Porque ela viveu mais. E porque ela não está apaixonada por aquele cara, por aquele rapaz, então ela consegue ver. Mas você não vê. E você teima. E você vai em frente. E mais na frente você tem um casamento. Né? Um casamento ruim. Vai passar por poucas e boas, né? Na vida. Se tivesse dado ouvido, né? Mas não deu. Né? Não deu ouvido. É assim, né? O cego de Jericó. Um cego que... Quando viu que Jesus ia passar num certo lugar, ele só tinha a boca ali para gritar, porque ele não enxergava, né? Ele ouvia o barulho, ouvia a multidão conversando, e tudo que ele podia fazer era gritar. Então ele começou a gritar. Aleluia, Jesus. Jesus, filho de Davi, tem compaixão de mim. Glória a Deus. E o Senhor teve compaixão dele. E ele foi curado. Então, no dia chamado hoje, Jesus. Louvado seja Deus, glória que Deus. Eu e você sejamos alcançados por Jesus. Glória a Deus. Sejamos curados, libertos, temos as portas abertas. Escuta, Jesus. Filho de aleluia, Davi, Senhor. Escuta o nosso clamor no dia chamado hoje. Ouve, Jesus, a nossa aleluia, súplica, Jesus. A nossa petição. Recebe o nosso louvor, a nossa adoração, porque o Senhor é digno de toda honra e de toda glória. 476. Enquanto para Jericó o bom Jesus passava, um cego filho de Jacó, sem se cansar, clamava: Jesus, ó filho de Davi, de Davi, tem compaixão de mim, Senhor, de mim, Senhor. Jesus, ó filho de Davi, atende ao meu clamor. A multidão vendo clamar, se aquieto lhe dizia, mas ele sem a escutar, mais forte repetia: não pare, não pare por nada, continue. Ele vai ouvir você. Aleluia, Senhor. Glória a Deus. Jesus, ó filho de Davi, de Davi, tem compaixão de mim, Senhor, de mim, Senhor. Jesus, ó filho de Davi, atende ao meu clamor. Jesus então mandou chamar o cego que gritava, que veio logo sem tardar, mas ainda assim clamava: Jesus, ó filho de Davi,
de Davi. Tem compaixão de mim, Senhor, de mim, Senhor. Jesus, ó Filho de Davi, atende ao meu clamor. Jesus pergunta com prazer, que queres que te faça? Jesus, eu quero hoje ver por teu poder e graça. Então Jesus lhe respondeu, vai, a tua fé te salvou. E logo viu Bartimeu e ao bom Jesus louvou. Jesus, ó Filho de Davi, de Davi, tem compaixão de mim, Senhor, de mim, Senhor. Jesus, ó Filho de Davi, atende ao meu clamor. Aleluia. Glória a Deus. Atende o meu clamor. Aleluia, Senhor. No dia chamado hoje, Pai. Glória a Deus. Eu quero, Senhor, pedir pelos teus filhos. Aleluia, Jesus. Pelos teus filhos, oh, que estão inscritos, Jesus, aqui nesse canal, Pai. Que clamam ali a oração. E deixa ali o nome do filho. Aleluia, Jesus. O nome da filha, do neto, do marido. Pedindo, clamando, Jesus. Eu peço nessa hora. Oh, Jesus. Eu clamo nesta hora, Pai. Aleluia, Jesus. Pelo teu filho que está enfermo. Pelo teu filho, meu Pai. Louvado seja Deus. Ó, filho de Davi. Aleluia, Senhor. Tem compaixão, Senhor, de mim. Glória a Deus. Ouve o meu clamor. Esse teu filho que está enfermo. Aleluia, Jesus. Que está tossindo há mais de uma semana. Oh, Jesus. Que está com os brônquios carregados. O pulmão, aquele que está com pneumonia. Que está com problema de anemia. Aleluia, Jesus. Jesus, o teu filho que está com infecção urinária. Aleluia, cura. Senhor, passa o bálsamo da cura. Glória, Senhor. Curando, libertando aquele que sofre com a dor. Uma dor crônica, seja ela onde for, meu Deus. Oh, Jesus. Faça o bálsamo da cura, Jesus. Aleluia. Cura, Jesus, liberta. Dessa enfermidade, dessa dor, aumenta a fé da tua filha agora, do teu filho, para colocar Deus. Simplesmente a mão ali, aleluia, aonde está, né, doendo. E se não puder colocar a mão, coloca no teu coração. Milagre, Senhor. Porque Jesus vai passar por aí. Glória, ó Filho de Davi, aleluia, atende o meu clamor. Escuta, Jesus, a minha petição. Eu clamo também, meu Deus, por aquele que está com as portas fechadas. Oh, abre a porta de emprego, Jesus. Quadro, Jesus. Muda essa situação. Eu creio, Jesus. Um bom emprego, Jesus, filhos, uma boa Jesus. Remuneração. E aqueles teus filhos, meu Deus, que estão empregados e estão sendo perseguidos ali no emprego. Oh, Jesus. Ele já não aguenta mais, pensam em sair. Não saia do seu emprego. Aleluia, Jesus. O inimigo vai sair. Glória vai a Deus. Bater em retirada. Mas glória você não. Aleluia, você não vai perder seu emprego. Tenha fé. Tenha paciência. E diga, Jesus, filho de Davi, tem compaixão de mim. Afasta aleluia, de mim Jesus. Todo esse mal. Aleluia, fale com fé. A Deus. Porque Jesus, ele já entrou com providência. Eu creio dessa maneira. Glória a Deus. Aquele, meu Deus, teu filho, teu marido, teu parente, que não firma também no emprego. Antes de fazer, de passar ali a experiência, ele já saiu. Oh, ela Senhor. Já saiu. Tem um defeito, sempre tem um defeito Jesus. Quando a pessoa entra. E não é que não tenha no ver da sua filha, do seu filho, dessa pessoa. Ele vê mesmo, ele vê a perseguição, porque a perseguição não é do homem, não é da carne. Aleluia, Jesus. É a perseguição maligna que acompanha ele, acompanha ela para destruição, né? Aleluia, Jesus. Para destruição, para impedir que a pessoa trabalhe, que a pessoa seja feliz. Tem pessoas que não duram no emprego, elas não conseguem, tem sempre uma coisa.
Olha, mas ali estão me perseguindo. Olha, mas ali não tem essas coisas. Então, meu irmão, minha irmã, aleluia, ore. Faça uma campanha aí de madrugada. Glória a Deus. Orando o Salmo 91. Pedindo a libertação da vida do teu filho, da tua filha. Aleluia, Jesus. Do teu ente querido que sofre essa perseguição. Uma perseguição maligna, que nada tá bom. Não é? Não tem pessoas que é assim. Aleluia, mas entrou Jesus há poucos dias, mas já armou inimizade. E nem é uma inimizade, gente. É as forças ruins, né? Que perturba ele ali e ela ali. Aleluia, Jesus. Para atrapalhar. Cai por terra todo o laço. Glória a Deus. Todo o mal da vida da tua filha, do teu filho, da tua família, em nome de Jesus. Eu repreendo, Jesus, toda a fraqueza espiritual, todo o mal da vida da tua filha, do teu filho. Aleluia, Senhor, eu repreendo toda a contenda. Glória todo espírito a Deus de fofoca, de confusão. Aleluia, no Jesus meio do lar, no meio dos casais. Já cai por terra, em nome de Jesus. Senhor, toda desavença no meio da família. Aleluia, todo Jesus desamor. A palavra diz que nos finais do tempo o amor de muitos se esfriaria. E hoje a gente vê que é assim. Hoje glória ninguém tem mais aquele amor. Aleluia, Jesus. Que se tinha antes, aquele respeito. Oh, Senhor. Aquele amor, aquele cuidado com o pai, com a mãe, quase não se tem mais. Cada um está vivendo para si, né? Aleluia, Jesus. Louvado seja Deus, derrama do teu santo amor, meu Pai. Glória a Deus. Aleluia. Sobre essa família, sobre a nossa família. Aleluia, Jesus. Em nome de Jesus. Abençoa, Deus bendito, teu filho que tem insônia, que tem síndrome do pânico, que tem ansiedade. Aleluia, Jesus. Que tem esquizofrenia, né? Esquizofrenia. Que sofre, oh, Jesus, né? Sofre problemas nos nervos, Jesus. Passa o bálsamo da cura sobre a tua filha, sobre o teu filho. Aleluia, curando Jesus e libertando de todo esse mal. Em nome de Jesus. Abençoa, Deus bendito, a nossa igreja. Aleluia, Carmela, Jesus. Carmela, abençoa, Pai. Abençoa todos os membros, filho, pastor, Jesus. Todas as irmãs e irmãos, livre, todas família, as crianças, mal, aos adolescentes, glória os a Deus, pastores, tudo. O nosso pastor presidente da saúde. Aleluia, sabedoria, Jesus, teu filho. Pai celestial, glória a Deus, aleluia, abençoa, Jesus, meu Deus, os moradores desse lugar. Oh, Pai, liberta toda a nossa vizinhança, Jesus, em nome de Jesus. Aleluia. Entra com libertação, com cura. Oh, meu Deus, e com salvação. Aleluia. Sim, meu Deus, abençoa a vida da Ivoneide. Amém, Jesus. Os parentes dela. Glória a Deus. Abençoa meus filhos, minha nora, meu genro, minha filha, netos, bisnetos, minha mãe. Visita minha mãe. Visita minha mãe que está para fazer a cirurgia. Talvez entre hoje e amanhã, falei com meu irmão. Jesus. Está nas tuas mãos, Pai. Aleluia. Já apareceu os doadores ali, porque ela precisava de fazer transfusão. Graças a Deus já apareceu. Aleluia, glórias Jesus a Deus. Aleluia, Jesus. Então, meu Deus, esteja com as suas mãos. Aleluia, Jesus. Suas mãos santas e protetoras sobre aquela cirurgia. Em nome de Jesus, eu creio que já aleluia, deu tudo, Senhor, certo. Para a honra e glória do teu santo nome, Senhor. Aleluia. Louvado seja Deus. Abençoa, Deus bendito, o teu filho, tua filha que orou abençoa comigo agora. Abençoa, Jesus, a cada um que está ouvindo esta oração. Aleluia. Nesta manhã de quinta-feira, dia 1º de fevereiro. Seja o mês abençoado. Oh, meu Deus, e que esse mês seja abençoado, Pai. Oh, Jesus. Seja abençoado, principalmente com a tua presença em nossa aleluia vida. Aleluia. Glória a Deus. Porque o Senhor sem mim é o mesmo, mas eu senti, meu Deus, eu não sou nada. Aleluia, Senhor. Louvado seja Deus. Eu vou beber a minha água. Glória a Deus. Minha água foi consagrada aqui durante aleluia, a oração. Jesus. E eu consagro e abençoo em nome de Jesus. Continua, Jesus, operando milagres aleluia e maravilhas. Jesus. Amém. Amém. Fiquem com Deus e até amanhã, em nome de Jesus. Deixa eu falar mais algo aqui com Jesus. Senhor, a tua filha que está lutando para comprar casa própria, que está ali juntando, economizando,
para comprar um carro. Abra as portas para tua filha. Aleluia, Jesus. Abençoa, meu Deus, esse teu filho, essa tua filha, que está querendo comprar uma casa, que está querendo mudar de casa. Se Cristo comigo vai, né? Tá tudo bem, vá com Jesus. Em nome de Jesus, amém. Um beijo e a paz.